Célio Lewandowski, presidente do SESCOM hoje aqui. SESCOM, um grande destaque hoje através da tua pessoa, dando muita visibilidade e muita representatividade ao SESCOM hoje aqui. Um momento emocionante para a contabilidade, principalmente com o tema contabilidade e tecnologia, que vocês já vêm há anos perseguindo isso, né, presidente Célio? Isso, muito importante esse evento, a retomada dos eventos, né? E vai ser em grande estilo, como sempre, os eventos feitos pelo Conselho Regional de Contabilidade. Somos apoiadores do evento, estamos muito felizes de poder participar desse momento mágico que é a retomada, né, dos eventos. Um evento de magnitude internacional, né? Eu acho que isto não podia deixar de ser, né, esse evento internacional para coroar a bela e exitosa gestão da presidente Ana Tércia. Parabenizo ela e agradeço o apoio que nós tivemos para enfrentar essa pandemia. SESCOM e CRCRS estiveram unidos em prol dos nossos representados e dos nossos registrados. Isso é importante. A gente está aqui fazendo um trabalho para os nossos colegas. Além da tua presença como grande destaque, teve aqui também representando a Assembleia Legislativa o deputado Hernani Polo, o presidente Sebastião Melo e também o presidente do Conselho Federal, que é o Zumir Breda, que é um gaúcho que orgulha muito nós, né? Isso, o Zumir Breda fazendo um excelente trabalho no Conselho Federal de Contabilidade, nosso conterrâneo, o terceiro presidente do Conselho Federal gaúcho, né? Muito nos honra e dignifica a sociedade gaúcha. Esse bom relacionamento que vocês têm com o Conselho de Contabilidade do Estado do Rio Grande do Sul, com a Ana Tércia, e com o Conselho Federal de Contabilidade, isso faz com que o SESCOM se torne cada vez com mais visibilidade e representatividade, não é isso? Eu acho que sim, eu acho que nós somos entidades que se complementam, né? Exatamente. Então, assim, essa parceria que nós temos é muito importante, porque com isso a gente simplifica o trabalho dos nossos colegas.